Bom dia. Thank you, a The Mouthpiece for All Initiative, pela doação de alguns vocais de trompete para que a minha pessoa possa repassar para algumas instituições ou estudantes de trompetes que estejam iniciando, né, e não tenham condições de ter o seu próprio vocal. Então, eu só tenho a agradecer a confiança e espero que esse projeto, que tem por objetivo em levar vocais e materiais para todo mundo, né, o mundo inteiro, que possa crescer. E no Brasil, o Nordeste em si foi o primeiro a ter esse benefício, né? Então nós só temos a agradecer. Mais uma vez, thank you.